Pergunta pro Japa se ele tá de olho aberto. Equilíbrio meu suspiro, mesmo que eu pareça derrotado, pois o mal é visto, bem é parcelado. Sei que eu tenho que dar força magnética na difusão, mas ela foi de acordo com o que eu quero. E nós esperam, Só liga para a puta negação, liga para a puta negação, mas cabe seu tempo aqui no templo. imagina desse mar de confusão, só que não Se troca, não troca, se troca, não cai, suado por trocadilho, por quem se levar o tiro. é que tá mostrando gratidão. E a bicho, toda que manda a bala, não fala essa puta, me dá pra me dar, me lança pra ver se eu combinativa, me mandando uma prisão de criança. Você não impede, estou atrás de Liga na parede, liga na janela, debaixo de cada gostada por dentro de cada cabeça sequela por dentro de cada. Nova novela geral, a merda permite viver livre das visões dos nossos próprios limites. O pássaro é livre na prisão do ar, o espírito é livre na prisão do corpo, mas o pássaro não vive se não puder voar enquanto o eterno vaga no caixão do morto. O pássaro é livre na prisão do ar, o espírito é livre na prisão do corpo, mas o pássaro não vive se não puder voar enquanto não vaga. Alma, daqui, alma, daqui, alma, daqui, alma. Valeu, tamo junto. Nós somos o tamo junto. É nóis, salve todo mundo. Agora é